rollo, gente. En esta ocasión les traigo aquí esta página de Danny Droid Master, gente, que me funcionó mucho para sacar diamantes. Lo único que tienen que hacer es presionar aquí donde dice diamantes gratis para Free Fire, gente. Y ya de él más solamente tienen que ir siguiendo las pruebas, como pueden ver aquí, diamantes gratis. Y solamente tienen que presionarle ahí, gente. Y ahí les va a ir diciendo los próximos pasos para que puedan conseguir muchísimos diamantes más, gente. Contando cifrão, tá tudo bom. Vou ver se tanto que fica sua leve que tranquilão. Fiz o avão, tendo noção. Tô com meu carro, tô com a maçã. Tudo de tão. E dessas mina que vem no dia, me rebola o bundão. O que ela quer? Uma bolsa brilhante. O que ela quer? Uma bolsa da Mauai. Quero com peça diamante. O que ela quer? É ser rico demais. Ah, você crema na planta. Ela que só pisa no canto de desire. Ocupa sua paz. A minha corrente parece sol. A minha corrente parece flash. Olha o meu carro, tá sentando. Abasteço só meu, fico sem estresse. Tudo mudou, tudo passou. Em 943, girando o mundo para o Big Grace. Eu tô bem longe e nem se lembrar. Ai, não vou surfar. Eu faço música pra chegar no topo. Faço essa roupa pra me achar. Acabo com milhas de calma no sobra. Ah, vou voar. Sabe a sequência que eu vou somar. Pego minha grana pra pressionar. Sabe, eu tô bem de grana e tô bem xingar. Ah, fé. Eu não aguento esses dé. Fico rico com o som. E tem só falando na net. Elas me chamam de chefe. Tudo que eu não sei. Mas eu só sei, eu não tô na bed. Fogo milhão. E na cozão. Quando tu vi me contando cifrão. Tá tudo bom. O que se tem que fico sua, baby, que dragulhão. Fiz o avão, tendo noção. Comprei o carro e comprei a maçã. Tudo lindão. Tinta essa fina que vem no viagem e agora o bundão.